Bem-vindo ao Ho'oponopono abençoado. Esta sessão de cura é para todos que já se sentiram abandonados, por alguém que amavam, pela vida ou até por si mesmos. Primeiro, respire profundamente. E lembre-se: você não está quebrado. Você não foi esquecido. E você não está sozinho. O sentimento de abandono pode ser muito profundo. Talvez alguém tenha se afastado de você. Talvez você tenha se sentido invisível na infância. Ou talvez tenha abandonado suas próprias necessidades tentando agradar os outros. Seja qual for a memória, seja qual for a dor que ainda permanece, agora é seguro deixá-la ir. Com o Ho'oponopono, nós limpamos a memória, não a pessoa ou situação, mas a energia associada à memória que vive no subconsciente. À medida que repetimos essas palavras, abrimos espaço para que a paz, o amor e a conexão retornem. Respire fundo mais uma vez. E expire lentamente. Agora, coloque a mão sobre o coração. Sinta a vida dentro de você. Sinta a presença do amor que nunca te deixou. Mesmo que outros tenham ido embora. Eu escolho permanecer comigo. Eu sou digno de amor. Eu sou suficiente. Eu sou completo. Agora, para a próxima parte desta prática, você pode repetir em voz alta ou em silêncio. Livre do abandono. Sinto muito. Me perdoe. Te amo. Sou grata. Livre do abandono. Sinto muito. Me perdoe. Te amo. Sou grata. Livre do abandono. Sinto muito. Me perdoe. Te amo. Sou grata. Livre do abandono. Sinto muito. Me perdoe. Te amo. Sou grata. Livre do abandono. Sinto muito. Me perdoe. Te amo. Sou grata. Livre do abandono. Sinto muito. Me perdoe. Te amo. Sou grata. Livre do abandono. Sinto muito. Me perdoe. Te amo. Sou grata. Livre do abandono. Sinto muito. Me perdoe. Te amo. Sou grata. Livre do abandono. Sinto muito. Me perdoe. Te amo. Sou grata. Livre do abandono. Sinto muito. Me perdoe. Te amo. Sou grata. Livre do abandono. Sinto muito. Me perdoe. Te amo. Sou grata. Livre do abandono. Sinto muito. Me perdoe. Te amo. Sou grata. Livre do abandono. Sinto muito. Me perdoe. Te amo. Sou grata. Livre do abandono. Sinto muito. Me perdoe. Te amo. Sou grata. Livre do abandono. Sinto muito. Me perdoe. Te amo. Sou grata. Livre do abandono. Sinto muito. Me perdoe. Te amo. Sou grata. Livre do abandono. Sinto muito. Me perdoe. Te amo. Sou grata. Livre do abandono. Sinto muito. Me perdoe. Te amo. Sou grata. Livre do abandono. Sinto muito. Me perdoe. Te amo. Sou grata. Livre do abandono. Sinto muito. Me perdoe. Te amo. Sou grata. Livre do abandono. Sinto muito. Me perdoe. Te amo. Sou grata. Livre do abandono. Sinto muito. Me perdoe. Te amo. Sou grata. Livre do abandono. Sinto muito.
Me perdoe. Te amo. Sou grata. Livre do abandono. Sinto muito. Me perdoe. Te amo. Sou grata. Livre do abandono. Sinto muito. Me perdoe. Te amo. Sou grata. Livre do abandono. Sinto muito. Me perdoe. Te amo. Sou grata. Livre do abandono. Sinto muito. Me perdoe. Te amo. Sou grata. Livre do abandono. Sinto muito. Me perdoe. Te amo. Sou grata. Livre do abandono. Sinto muito. Me perdoe. Te amo. Sou grata. Livre do abandono. Sinto muito. Me perdoe. Te amo. Sou grata. Livre do abandono. Sinto muito. Me perdoe. Te amo. Sou grata. Livre do abandono. Sinto muito. Me perdoe. Te amo. Sou grata. Livre do abandono. Sinto muito. Me perdoe. Te amo. Sou grata. Livre do abandono. Sinto muito. Me perdoe. Te amo. Sou grata. Livre do abandono. Sinto muito. Me perdoe. Te amo. Sou grata. Livre do abandono. Sinto muito. Me perdoe. Te amo. Sou grata. Livre do abandono. Sinto muito. Me perdoe. Te amo. Sou grata. Livre do abandono. Sinto muito. Me perdoe. Te amo. Sou grata. Livre do abandono. Sinto muito. Me perdoe. Te amo. Sou grata. Livre do abandono. Sinto muito. Me perdoe. Te amo. Sou grata. Livre do abandono. Sinto muito. Me perdoe. Te amo. Sou grata. Livre do abandono. Sinto muito. Me perdoe. Te amo. Sou grata. Livre do abandono. Sinto muito. Me perdoe. Te amo. Sou grata. Livre do abandono. Sinto muito. Me perdoe. Te amo. Sou grata. Livre do abandono. Sinto muito. Me perdoe. Te amo. Sou grata. Livre do abandono. Sinto muito. Me perdoe. Te amo. Sou grata. Livre do abandono. Sinto muito. Me perdoe. Te amo. Sou grata. Livre do abandono. Sinto muito. Me perdoe. Te amo. Sou grata. Livre do abandono. Sinto muito. Me perdoe. Te amo. Sou grata. Livre do abandono. Sinto muito. Me perdoe. Te amo. Sou grata. Livre do abandono. Sinto muito. Me perdoe. Te amo. Sou grata. Livre do abandono. Sinto muito. Me perdoe. Te amo. Sou grata. Livre do abandono. Sinto muito. Me perdoe. Te amo. Sou grata. Livre do abandono. Sinto muito. Me perdoe. Te amo. Sou grata. Livre do abandono. Sinto muito. Me perdoe. Te amo. Sou grata. Livre do abandono. Sinto muito.
Me perdoe. Te amo. Sou grata. Livre do abandono. Sinto muito. Me perdoe. Te amo. Sou grata. Livre do abandono. Sinto muito. Me perdoe. Te amo. Sou grata. Livre do abandono. Sinto muito. Me perdoe. Te amo. Sou grata. Livre do abandono. Sinto muito. Me perdoe. Te amo. Sou grata. Livre do abandono. Sinto muito. Me perdoe. Te amo. Sou grata. Livre do abandono. Sinto muito. Me perdoe. Te amo. Sou grata. Livre do abandono. Sinto muito. Me perdoe. Te amo. Sou grata. Livre do abandono. Sinto muito. Me perdoe. Te amo. Sou grata. Livre do abandono. Sinto muito. Me perdoe. Te amo. Sou grata. Livre do abandono. Sinto muito. Me perdoe. Te amo. Sou grata. Livre do abandono. Sinto muito. Me perdoe. Te amo. Sou grata. Livre do abandono. Sinto muito. Me perdoe. Te amo. Sou grata. Livre do abandono. Sinto muito. Me perdoe. Te amo. Sou grata. Livre do abandono. Sinto muito. Me perdoe. Te amo. Sou grata. Livre do abandono. Sinto muito. Me perdoe. Te amo. Sou grata. Livre do abandono. Sinto muito. Me perdoe. Te amo. Sou grata. Livre do abandono. Sinto muito. Me perdoe. Te amo. Sou grata. Livre do abandono. Sinto muito. Me perdoe. Te amo. Sou grata. Livre do abandono. Sinto muito. Me perdoe. Te amo. Sou grata. Livre do abandono. Sinto muito. Me perdoe. Te amo. Sou grata. Livre do abandono. Sinto muito. Me perdoe. Te amo. Sou grata. Livre do abandono. Sinto muito. Me perdoe. Te amo. Sou grata. Livre do abandono. Sinto muito. Me perdoe. Te amo. Sou grata. Livre do abandono. Sinto muito. Me perdoe. Te amo. Sou grata. Livre do abandono. Sinto muito. Me perdoe. Te amo. Sou grata. Livre do abandono. Sinto muito. Me perdoe. Te amo. Sou grata. Livre do abandono. Sinto muito. Me perdoe. Te amo. Sou grata. Livre do abandono. Sinto muito. Me perdoe. Te amo. Sou grata. Livre do abandono. Sinto muito. Me perdoe. Te amo. Sou grata. Livre do abandono. Sinto muito. Me perdoe. Te amo. Sou grata. Livre do abandono. Sinto muito. Me perdoe. Te amo. Sou grata. Livre do abandono. Sinto muito. Me perdoe. Te amo. Sou grata. Livre do abandono. Sinto muito.
Me perdoe. Te amo. Sou grata. Livre do abandono. Sinto muito. Me perdoe. Te amo. Sou grata. Livre do abandono. Sinto muito. Me perdoe. Te amo. Sou grata. Livre do abandono. Sinto muito. Me perdoe. Te amo. Sou grata. Livre do abandono. Sinto muito. Me perdoe. Te amo. Sou grata. Livre do abandono. Sinto muito. Me perdoe. Te amo. Sou grata. Livre do abandono. Sinto muito. Me perdoe. Te amo. Sou grata. Livre do abandono. Sinto muito. Me perdoe. Te amo. Sou grata. Livre do abandono. Sinto muito. Me perdoe. Te amo. Sou grata. Livre do abandono. Sinto muito. Me perdoe. Te amo. Sou grata. Livre do abandono. Sinto muito. Me perdoe. Te amo. Sou grata. Livre do abandono. Sinto muito. Me perdoe. Te amo. Sou grata. Livre do abandono. Sinto muito. Me perdoe. Te amo. Sou grata. Livre do abandono. Sinto muito. Me perdoe. Te amo. Sou grata. Livre do abandono. Sinto muito. Me perdoe. Te amo. Sou grata. Livre do abandono. Sinto muito. Me perdoe. Te amo. Sou grata. Livre do abandono. Sinto muito. Me perdoe. Te amo. Sou grata. Livre do abandono. Sinto muito. Me perdoe. Te amo. Sou grata. Livre do abandono. Sinto muito. Me perdoe. Te amo. Sou grata. Livre do abandono. Sinto muito. Me perdoe. Te amo. Sou grata. Obrigada por se permitir este momento de cura. Se esta sessão lhe trouxe paz, por favor, curta, inscreva-se no canal e ative as notificações, para que possamos caminhar juntos nesta jornada de luz. Com amor, luz e bênçãos infinitas. Nos vemos no próximo vídeo. Aloha!